Fala, abençoados, sejam bem-vindos. Eu sou Gabriel Rodrigues. Na aula de hoje eu vou te ensinar a tocar o louvor Marca da Promessa do Davi Sasser, tá bom? Esse louvor é muito lindo, muito bonito, um louvor que ficou muito famoso, né? Um pouco antigo, mas que todo mundo conhece, que todo mundo gosta e que todo mundo ama. É um louvor realmente muito interessante, porque todas as vezes que a gente toca esse louvor na igreja, todo mundo se emociona, todo mundo gosta e realmente é um louvor que conecta muito a pessoa com Deus. Então, assim, e é um louvor muito simples, tá? É um louvor fácil, um louvor que você consegue tocar com apenas quatro acordes. Eu vou te mostrar hoje uma maneira fácil, quatro acordes sem pestana, com a mesma batida. E eu tenho certeza que você consegue. A única coisa diferente desse louvor é que os acordes vai se alternar as posições algumas vezes, mas assim, o resto é tudo muito fácil, muito parecido, eu tenho certeza que você vai gostar, tá joia? E lembrando, se depois você quiser mais louvores assim, facinho, louvores para iniciante, eu tenho uma apostila com 50 louvores simplificados para iniciante, tá joia? É uma apostila super top, super bacana, que a gente fez super simplificada, super caprichada, limpa, organizada para você conseguir tocar em uma semana na sua igreja. São louvores com dois acordes, três acordes, quatro acordes. Louvores mais fáceis estão nessa apostila. Ela é apenas R$ 49, se eu não me engano, muito baratinha. É mais ou menos R$ 1 por louvor, por música, muito barata mesmo. E eu tenho certeza que vai te ajudar bastante se você for um iniciante, tá bom? São louvores bem conhecidos, bem facinho, e eu tenho certeza que vai te ajudar. A gente fez com muito amor. E lembrando que você adquirindo, você continua ajudando o nosso canal a crescer. E é isso que a gente quer, poder espalhar músicas fáceis, louvores, violão para o mundo inteiro. Então você continua ajudando a gente a espalhar o nosso projeto, tá joia? Então vamos lá. Quais são os acordes que você vai usar? É o acorde de sol, ó. O acorde de ré maior, né? O acorde de mi menor e o acorde de dó com nona. Então você vai usar esses quatro acordes, ó: sol maior, ré maior, mi menor e dó com nona. Muito facinho, tá? Como eu falei que algumas vezes tem umas inversões, a gente não começa nessa ordem que eu te passei, tá? A gente vai começar em mi menor, dó com nona, sol e ré. Essa é a primeira parte. Então a primeira parte funciona desse jeito, ó: mi menor, dó com nona, sol e ré. Tá? Então a primeira parte, qual que é a batida? Você pode fazer aquela batida bem tradicional que fica super bacana e dá super certo. Então é baixo, baixo, cima, cima, baixo, baixo. Tá? Vai funcionar dessa forma, tá? Então sempre isso, ó: baixo, baixo, cima, cima, baixo, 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 cima, cima, baixo, baixo. Um, dois, três, quatro e um, dois, três, quatro. Tá bom? Então vamos para a primeira parte. Seria isso, ó. Então destruí-me, zombando da minha fé, e até tramam contra mim. Mesmo jeitinho, ó. Querem entulhar meus poços, querem frustrar meus sonhos e me fazer desistir. Tá. Nessa parte, você viu? Essa seria a primeira parte. Você sempre vai fazer com essa batida, tá? Você pode fazer, até fazer um pouquinho mais lento, se você optar. E essa ordem, então não muda, tá? Então você vai ficar, ó. Então destruí-me, trocou, zombando da minha fé e até sol, tramam contra mim, ré. Mi menor. Querem entulhar meus poços, dó com nona. Querem frustrar meus sonhos, sol, e me fazer desistir. Tá? E aí a gente iria para um pré-refrão. O que acontece? No pré-refrão ainda vai ficar igual, tá? Já eu tô falando sério. É igualzinho, essa música é muito fácil, tá? Então você vai ver que vai ficar igual ainda. Então você faria assim, ó. No pré-refrão ficaria igual. Então você faria assim. Mas quem vai apagar o selo que há em mim? Dó com nó, a marca da promessa que ele me fez. Ré. E quem vai impedir mi menor se decidir destou? Dó com nó, pois quem prometeu.
céu pra cumprir. Aí você mudaria. Mas você viu? A primeira parte e o pré-refrão é igual. É sempre isso, ó. Mi menor, dó com nona, sol e ré. Tanto a primeira parte quanto o pré-refrão é isso. A mesma batida. A batida não muda, tá? Você vai usar a música inteira desse jeito. É muito fácil. E olha, talvez eu esteja realizando o seu sonho, né? Em te mostrar como você toca essa música, como é facinho, simplificado desse jeito. E eu ia pedir pra você me ajudar a realizar um sonho, que é conseguir conquistar, né, aquela plaquinha de 100 mil inscritos. Então eu peço pra que você se inscreva no canal, tá? Me ajuda muito quando você se inscreve no canal e dá o joinha nesse vídeo, tá? Que vai ajudar a espalhar mais e mais o vídeo. Então eu peço de coração pra que você inscreva-se no canal, é gratuito, é totalmente grátis, rápido, muito fácil, é um segundo, só clicar nesse botãozinho vermelho e deixar também o joinha no vídeo, que você ajuda a gente a continuar fazendo esse material, esses vídeos e ajudando mais pessoas, tá, joia? Então, muito obrigado pela sua vida, por ter curtido, por ter se inscrevido. E agora vamos voltar para a aula, tá, joia? Vamos lá. Então, a gente iria agora para o refrão. O refrão é os mesmos acordes, mas muda a ordem. Lembra que eu te falei que ia mudar a ordem? Então, vai mudar. Agora, você vai fazer assim, então. Você vai ficar em sol, tá? Depois, ré. Depois, mi menor. E depois dó com nona. Então inverteu. Então ficou sol, ré, mi menor e dó com nona. Então esse seria o refrão. Então você vai ficar... Vamos entrar. Ó, sol. Meu Deus, ré. Nunca falhará. Mi menor. Eu sei que... Dó com nona. Chegará minha vez. Sol. E minha sorte ele mudará diante dos meus olhos. De novo, ó. Sol. Meu Deus nunca falhará. Eu sei que chega a minha vez. Minha sorte ele mudará diante dos meus olhos. Aí depois teria aquela última parte, que a gente chama realmente de última parte, mas é igual o começo e o pré-refrão. É os mesmos acordes. Então você iria de novo pra mi menor, dó com nona, né? Sol e ré. Então faria assim. Eu tenho a marca da pro mi menor, depois pra dó com nona. Promessa. Agora sol. Eu tenho a marca da promessa. Ré. Que ele me fez. Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa. Muito fácil, não é verdade? Aí seria isso a música. Eu vou até tocar uma vez inteira pra você ver como é fácil. Então toca junto comigo, tá bom? Então vamos lá, desde o comecinho, ó. Mi menor, né? Vamos lá, ó. Se tentam destruir me, zombando da minha fé e até tramam contra mim, querem embrulhar meus poços, querem frustrar meus sonhos e fazer desistir. Mas quem vai apagar o selo que há em mim? A marca da promessa que ele me fez. E quem vai impedir se decidido estou? Pois quem me prometeu é fiel pra cumprir. Refrão, sol. Meu Deus nunca falhará. Eu sei que chegará minha vez. Minha sorte ele mudará diante dos meus olhos.
menor tem a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa que ele me fez. Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa que ele me fez. Pronto, é isso, é muito simples e muito fácil, com apenas 4 acordes. Teve uma hora que eu até usei o Lá menor aqui sem querer, porque pode usar naquela parte. Quem vai impedir se decidido estou? Você pode usar tanto o Lá menor ou o Dó com nona, mas eu quis deixar tão simples que eu passei com o Dó com nona com vocês. É que eu tô acostumado a fazer o Lá menor, mas você pode fazer o Dó com nona que dá certo. Então com 4 acordes, Sol, Ré, Mi menor e Dó com nona, você consegue tocar esse louvor que é super bacana. Eu toquei uma vez completo, mostrei um passo a passo pra você como que faz e tenho certeza que você conseguiu tocar. Mas se ficou alguma dúvida, eu te dou uma dica: volta o vídeo, assiste de novo, que eu tenho certeza que é super fácil e você consegue, tá joia? E claro, se você tiver mais alguma dúvida, deixa nos comentários ou deixa lá no WhatsApp. É só ter um link ali do WhatsApp que a gente tira a dúvida, é só você clicar que a gente também vai te responder com o maior prazer, tá joia? A gente tá aqui realmente pra poder te ajudar, pra poder servir a sua vida e poder fazer com que você consiga tocar louvores e música pra Jesus, tá joia? Então é isso, eu espero que você tenha gostado. Não esqueça, se você quiser mais louvores facinho, a gente tem uma apostila com 50 louvores para iniciante. Eu tenho certeza que vai ser bênção na sua vida. Também não se esqueça de se inscrever no canal e curtir o vídeo, porque você ajuda o nosso projeto. E é isso, uma semana abençoada para você, para sua família. Conte sempre comigo. Tamo junto, já clica aí na próxima aula que eu te espero. Até mais, tchau, tchau.